Volunteers for each block, please report to the staff room immediately. Certamente na cabeça de muitos torcedores hoje existe uma apreensão enorme. Vai, ô racha! É mais uma prova de fogo para quem quer mostrar que merece chegar lá. Pelo barulho da torcida, as bandeiras estendidas na arquibancada, os cantos que estão sendo entoados, dá para ver que o negócio vai ser quente aqui hoje. Vamos ver o que os jogadores vão mostrar em campo. Um dos mais conhecidos estádios do planeta. O sonho de muitos atletas é pisar no gramado deste local mundialmente famoso. Se você ainda não notou, a bola já está rolando por aqui. Fez o passe. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Chegou cortando na hora H. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Belo drible, enganou a marcação. Recebeu em boa posição na lateral. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Tomou a bola na hora certa. Melhor que isso, impossível. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Abriu ali pela direita. Meteu ali por entre os adversários. Cruzou. Interceptação fundamental. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Despachou para longe. Kane. E ele aparece para o corte. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Vem o passe. E ele chega para cortar. É, deu aquela rifada na bola. Tomaram de volta e tão com pressa. A metida de bola. Recebeu em condições de avançar. Cruzou para... Olha a chance! Golaço! Uma pintura! Outra lição de contragolpe, de atacar o espaço, marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Inglaterra inaugura o marcador e dá o primeiro passo para atingir o objetivo no jogo de hoje. Agora é administrar a vitória parcial e o pique da torcida. Recebe quem? O Saka. Opa, que beleza. Recupera. Não tem mais água, é só ele o goleiro. Chutou. E é gol! O adversário nem teve tempo de assimilar o gol e já levou outro. Deixou o zagueiro na saudade, um golaço. Para essa jogada eu vou até descer do muro Bet, Milton. Quando ele entrou driblando eu torci mesmo para ele fazer o gol. Que golaço, com todo respeito ao adversário. Agora são dois de um lado e nada do outro. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer para você, né?
Bola enfiada pelo meio da defesa. Recebeu em boa posição. Vai marcar. Está em boa posição. Olha a defesa, estava ligada. Tentou o passe. Mount. E é escanteio. O juiz mostra o cartão amarelo para ele. E eles tentam sair com a bola. Geralmente é isso que acontece. Walker. Bola para Bellingham. Recebe Kane. Vai meter pro gol. Ele tira a bola de qualquer maneira dali. A zaga estava esperta no lance. Quando ele tentou fazer o giro, já tinha alguém em cima dele. Shaw. Bola enfiada entre a marcação. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Fez o lançamento para frente. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Bateu o lateral no pé da defesa adversária. Com a metida de bola. Olha o chute. E é gol! Eles vão felizes para o intervalo. Marcaram um gol bem no finzinho do primeiro tempo. Ele não inventou muito. Foi lá e botou para dentro. Na cara do gol, sem nenhuma marcação, você acha que ele ia errar? Claro que não. A defesa tinha que estar mais atenta no lance. Não se pode bobear com um cara como ele. A bola vai rolar de novo. A diferença agora é só de um gol. É um gol que muda o jogo e o astral da partida. O momento é deles agora. São os últimos instantes do primeiro tempo. E ele consegue afastar a pressão. Chegou firme e acabou cometendo a falta. Depois dessa, o juiz não tinha alternativa a não ser dar o amarelo. As faltas estão ficando cada vez mais duras. Opa, que beleza! Não há tempo para mais nada, terminada a primeira etapa. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? E que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala para ver um belo jogo como esse. 2-1, placar final deste primeiro tempo. A bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa. Recebeu a bola sem marcação. Cruzou a... Por cima, subiu! Passou muito perto. Eu acho que ele fez bem em tentar. O que ele fez mal foi a finalização. O juiz enfiou a mão no bolso e tirou o cartão amarelo. O Saka. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? A Inglaterra aperta bastante, tá marcando a saída de bola. É isso, perde e pressiona. É uma tática muito comum hoje em dia, mas é uma coisa cansativa e requer muita disciplina e organização. Missão técnica deles. Kane! Para fora! Se ele tivesse dominado melhor a bola, teria feito o gol. Recebendo ali Kane. Walker.
Desvio na zaga. É escanteio. Lá vem ele para a cobrança. Pode sair o contra-ataque. Agora a maré virou. Ele viu uma boa opção na frente. Shaw. Mandou uma bola enfiada. Shaw. Shawcross. Tentou de cabeça. Gol! Agora a vantagem subiu para 2 gols. Conseguiu o cabeceio. A assistência foi demais. A defesa não teve nem tempo de reagir. Será que eles vão começar a administrar o resultado? O time está muito bem, focado, com intensidade, jogo apoiado, está concentrado, está maravilha. No primeiro, no segundo, no último terço, está beleza. Por isso a vantagem de 2 gols. O Rice. Teremos arremesso lateral. O Rice. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Mandou a bola para o ataque. Tomaram a bola e já podem sair para o ataque. Boa bola, pode dar certo. Recebe Kane. Kane. Gol! Mais um. Que goleada. Agora são 3 gols de vantagem para liquidar a fatura. Tocou pro gol e correu pro abraço. Kane é um dos jogadores mais perigosos da equipe de todo o campeonato. Os caras deixam esse cara livre. Pediram para tomar o gol. Tomaram o gol. Mereceram. Agora eles têm 3 gols de diferença. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabe... Lá vem a bomba! Carrinho limpo na bola. Mandou dali mesmo. Abriu pela esquerda. Boa bola! Passou por trás da defesa e recebeu a bola. Recuperou a bola de novo. Ele chegou muito bem na bola. O juizão olhou e falou: segue o jogo. Vem a batida! Jogou para o lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Recebe Kane. Corte providencial do passe. Gol! Eles marcaram contra. Putz, falar o quê, né? Gol contra. Além do gol, ainda é o seu próprio time que faz. Haja animação para reverter essa história. Meu amigo, só há uma coisa a dizer. Que fase! A batida! E ele chegou para isolar. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. A intenção foi boa. Não caprichou no passe e errou. Dá para dizer que ele teve azar, né? Teve visão de jogo, mas faltou acertar o passe. A Inglaterra consegue um escanteio. A Inglaterra conseguiu 2 até o momento. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. A situação mudou. Passe para frente. Bela leitura de jogo. Excelente posicionamento. Boa marcação, acabou tomando a bola. O Lampard.
Tentou o passe. Quem? Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Cole. Meteu ali pela esquerda. Tá aí o cruzamento. Boa entrada, muito boa. Shaloba. O time conseguiu o contra-ataque. Shaloba. Fez o passe. Esse é um tiro direto, é sempre perigosa a bola parada. Frontal ao gol. Outra boa chance de bola parada. Boa abertura na ponta. Bom corte na defesa. O Cole. Lá vem ele de novo. E o time parte em contra-ataque. A bola passou. Recebeu bem a bola. Entraram com tudo no rapaz, hein? É falta. Opa, que beleza. Falta foi fora da área. Ele fez bobagem, acabou tomando um cartão do juiz. Essa é aquela tal da falta tática, falta de jogo, que você precisa fazer para evitar que tome um gol. Kane está prontinho para mandar para o gol. O time tem a chance de diminuir a desvantagem no placar. Number 10, Harry Kane. Number 2, Kane. Number 21, olha a batida! Bill Foden. E apita o juiz, fim de jogo. A Inglaterra chegou lá, tinha que fazer o resultado hoje na pressão, foi lá e fez. E agora quem vai contar para vocês como é que foi o jogo de hoje é o esfuziante, o trepidante e, por que não, o intrépido Mauro Betting. A Inglaterra merece todo um elogio pela forma como encarou a partida. Essa vitória vai ser uma injeção de ânimo para eles. A partida era importantíssima e o time correspondeu. Tinha muita gente duvidando, até eu, mas acho que agora não tem mais o que falar. Estão encerradas as transmissões desta noite. Mauro, muito obrigado, hein, por ter me ajudado aqui. Nos encontramos numa próxima oportunidade. Obrigado não por dividir mais essa transmissão, caro mestre Milton, por multiplicar essa transmissão. Até a próxima.